vamos lá, eu vou apresentar todas as cores para vocês e a gente vai discutindo o que vai ser a melhor opção aí para vocês. É importante a gente escolher as cores antes ou a gente já pode ir vendo independente da cor? Não, independente, né? Independente da cor, né? É bom que vocês estão bem acompanhados, né, por um profissional, por um arquiteto, ele já vai direcionar também, né, do projeto que se adequa mais a vocês. E, aliás, vai mostrar aqui nossos acabamentos que a gente tem uma linha específica, né, laqueada, que pode ser qualquer cor. Então, vocês estão bem livres, né, para escolher acabamento. E agora eu vou mostrar para vocês, então, por enquanto, a nossa linha tradicional, né, que são 5 cores disponíveis. Essa aqui é a nossa porta branca. Você consegue personalizar tanto com acabamento liso, acabamento com frisos, largura de guarnição, modelinho de fechadura. Então, é um kit que você pode personalizar. Que legal. E essa guarnição vem junto? Já vem junto. É o kit pronto. Aí eu vou mostrar para vocês depois o que o nosso kit é composto. E é tudo madeira? Não. Não. E deixa eu te perguntar mais uma coisa, Liege. Eu adoro branco. Acho lindo, acho chique. É, e a limpeza é fácil? Porque o branco tem essa questão, né? Tranquilo. Nosso material, ele tem um semi-brilho, né? Não é totalmente fosco. Então a limpeza dele com detergente neutro mesmo, né? Um pano úmido. E ele também tem uma proteção UV. Então tem a secagem ultravioleta para perder aquele medinho de ai, minha porta branca vai amarelar. Ah, não, que tem legal. Esse problema. A gente tem um centro de pintura, a porta entra ali, 64 segundos depois ela sai prontinha, seca. E o processo de secagem, como a Liege falou, é lâmpadas de UV, que é o raio solar, né? Então, que tinha que amarelar, já amarelou no processo fabril. Que então, legal. Que legal. Gente, isso é um super diferencial, porque o branco é lindo, mas o problema dele ir amarelando... Manutenção depois, né? É, e depois vai ficando amarelado. Que legal. Então, ela é branquinha, ela vai ficar branquinha. Branquinha sempre, isso, né? Eu, particularmente, gosto bem da branca. Ah, ela é o nosso carro-chefe. Ia falar a mesma coisa, nosso carro-chefe hoje. Carro-chefe ou porta-chefe? Porta-chefe. boa trocadilha. E aí nós temos outros tons. Vou mostrar para vocês logo aqui adiante. Nós trabalhamos também, além da branca, com 3 tons madeirados. Esse daqui é a nossa tonalidade tabaco. Aí nós temos a cor Freijó, que seria essa daqui. E a Curupixá, que é o outro tom madeirado. Branca, 3 tons madeirados e o nosso último lançamento, que foi a porta preta também, queridinhos aí, de alguns arquitetos, né? Conta uma coisa, a fechadura a gente compra separado? Não, a gente tem também. É, nós temos, né? Nós temos mais de 15 modelos disponíveis, porque a nossa ideia realmente é entregar o kit pronto para o cliente. Você não tem que ter preocupação com nada. Já acabado, a pintura final, porta, batente, guarnição. E como é que é a instalação dela? A instalação dela... de massa, cimento? Não. Nada. Ela é instalada no final da obra, com espuma expansiva, instalação limpa, prática. E ela é feita até depois da pintura, ou depois da primeira demão de pintura. E a vantagem é verdade, pode ser já então na época de pintura mesmo. É, né? A gente orienta até depois da pintura final. Entendi. E o bacana é que a Liege tem funcionário que é instalador de porta. Então ela ótimo. Vai te dar a garantia total de produto e instalação. Acho que nós viemos no lugar certo, hein? Eu tenho certeza. Eu ia falar agora, gente, é tudo de bom. Quer dizer, portas, a gente estando com a Pormade, a gente não precisa mais se preocupar com isso. Com nada. Fechadura, nada mais. A gente costuma dizer que vocês já tem um monte de itens para se preocupar na obra, então a gente costuma dizer, deixa que porta a gente se preocupa para vocês. Que na verdade não é só a porta, né? É a porta, é o batente, a furação, que é o marceneiro, que a gente faz tudo em fábrica. Dobradiça. Quer dizer, se for somar, tem um monte Pintor. De itens também, né? E além de tudo isso que é muito importante, a gente faz esse acompanhamento de obra, né? Então, assim, a gente entra realmente na obra aqui no início, a hora que tá rebocando, para fazer o acompanhamento, instruir o mestre de obras de vocês sobre vãos, porque a gente só precisa de um vão padrão e depois ela é instalada na espuma expansiva. Essa parte de instalação e assessoria durante a obra do cliente faz toda a diferença. Nós conseguimos passar uma segurança maior para ele em adquirir os nossos produtos. Além disso, fazendo todo esse acompanhamento, chega no final da obra, os vãos estarão corretos, tudo perfeitamente para receber os produtos. É uma visita muito importante, porque nós precisamos mostrar, né, todos os nossos produtos para que eles façam a melhor escolha. E lógico, eles devem sempre contar com a ajuda do arquiteto, com todo o apoio. Mas nós, como vendedores e como representantes aí da Pormade,
Tentamos sempre explicar todos os produtos da melhor forma possível, demonstrar todas as cores, tirar algumas dúvidas, né, que sempre surgem no momento que nós estamos construindo. Afinal de contas, quem nunca passou por isso? Uma pergunta importante. A área molhada, tipo área de serviço que tem piso frio, onde se lava com água. Como é que faz para... não vai estragar a porta de madeira? Não, nós trabalhamos com material bem diferenciado, que é o PVC Wood. Vou mostrar para você ali como que funciona. Vou mostrar para vocês então o nosso diferencial que eu comentei. Nós trabalhamos com batente e guarnição em PVC Wood, que é um composto do PVC com um pozinho de madeira, 100% à prova d'água, à prova de cupins. Então, assim, quanto à umidade, né, é o material que sempre fica em contato com o solo e com a parede, não tem problema nenhum. Acho que é legal até mostrar uma amostrinha para eles. Você tem, Marina, uma amostra aí? Aqui, ó, gente, esse aqui é o PVC Wood. Então, é uma mistura de madeira com PVC. Então, você pode ver que ele tem a resistência mecânica da madeira, parece madeira de lei, e é a prova da água ao PVC. A prova d'água, a prova de cupim, não propaga chama. É, você sabe que cupim é um problema lá pra gente, sabia? É, o Brasil todo tem bastante reclamação e a nossa, né, o que está mais em contato com a parede, que é o batente e a guarnição, é a prova do cupim. Ah, que bom. Que legal, gente. Me fala uma coisa, eu sei que você está mostrando a porta, mas aqui está escrito rodapé. Vocês também têm um rodapé, então? Além de kit porta pronta, nós temos também rodapés, piso vinílico, papel de parede, alguns lançamentos aí da Pormad, né, de teto vinílico. Então tem muita coisa nova ainda por vir também. Que legal! E essa questão do rodapé, ela é legal que vocês tenham, porque acompanha, assim. Eu não sei se eu tô falando alguma coisa que não tem a ver, mas não, acompanha. É guarnição que chama? Isso. Deixa eu te mostrar. Então, assim, o nosso rodapé, ele tem a mesma espessura da guarnição. Faz todo o acompanhamento, então, de material, fica tudo, assim, do mesmo tipo de material, né? Você pode ver aqui embaixo, ó. Isso, ele dá essa sensação de continuidade na porta, né? Como se o rodapé fosse uma extensão da porta. Então, agora vamos escolher a cor da porta, a largura da guarnição e o modelinho de fechadura para fazer o orçamento de vocês? Vamos. Então, esses são os modelinhos de fechaduras que nós temos disponíveis. Hoje são mais de 10 modelos diferenciados. Essa linha quadrada aqui hoje está sendo bastante, bem bonita, mas tem vários modelos. Gente, tem muitas opções. Essa daqui, por exemplo, ó. Ai, pode pegar? Pode. Só. Gente, ela é bem diferente, hein? Você tem viu? Com que linda. Preto, tem cromada. Nossa, pesadinha. É, opção não falta, né? Sim. Nas dobradiças, eu tô vendo que ela acompanha, então, cada escolha de modelo da fechadura. Sim, sim. Normalmente nós colocamos a dobradiça na mesma cor da fechadura. Hoje nós temos a acetinada, a cromada e a preta. E a pergunta agora que não quer calar, né? Qual a porta que vocês vão escolher? Qual a cor? Liege, não é uma escolha fácil, porque escolher a cor, escolher tudo sem o André não vai dar, né, amor? É, eu acho melhor a gente apresentar o arquiteto, né? Porque tem que, na verdade, é um conjunto harmonioso da casa como um todo, né? Então, eu acho que tem que passar por ele. Isso, de repente, se vocês puderem mandar o projeto antecipadamente para a Liege, ela já pega algumas combinações, já apresenta para o André, para ele dar uma analisada. É, acho que é o caminho. Né? Colocar. Bom, vamos lá. Nosso próximo passo, então, é com o André Soares. O que eu vi na Pormad hoje é que, definitivamente, a tecnologia chegou na indústria de portas. Tudo pronto, vem tudo pronto para ser instalado na época que já está pintando ou que já está pintada a casa. Então, com espumas de expansão, instala-se tudo, tudo com encaixe, os rodapés de PVC, olha, realmente, essa tecnologia aqui me encantou, viu? Vou apostar na Pormad. A Pormad Portas é uma marca que já está há mais de 80 anos no mercado, a gente tem muito orgulho, né, e satisfação disso. A gente investe pesado em gestão de pessoas, até curiosamente, né, o primeiro contato do Guilherme com a empresa foi uma matéria que falava de uma premiação que o nosso CEO recebeu em gestão de pessoas. E, de fato, esse é um dos diferenciais da Pormad, investir em pessoas. Embora a gente tenha um parque industrial bem tecnológico, bem evoluído, ótimos fornecedores, né, que são a nossa matéria-prima, o diferencial maior é o funcionário, né, é o nosso colaborador, que ele consegue unir toda essa tecnologia e diferencial aí de produtos e entregar um produto de qualidade, seja na produção em si ou no atendimento, né,
por exemplo, a Marina, a Liege, o Michael fazem aqui em Araraquara, entregar o melhor para os nossos clientes. Conforme eu te falei, nós estamos construindo uma casa e eu preciso do sistema de aquecimento solar, né? Então eu trouxe aqui o projeto, eu queria mostrar ele para você e para você me orientar e para a gente ver qual equipamento seria ideal para nós. Com certeza, Guilherme. Eu fico feliz que você tenha vindo aqui na fábrica conhecer, ver o nosso processo, né? Saber da nossa qualidade. Eu queria entender eu queria que você me passasse quais vão ser suas necessidades, né? Para mim, diante disso aí, fazer um orçamento de acordo com a tua... Eu vou te colocar em contato com o Corel, que é o nosso projetista hidráulico, que já está desenvolvendo o projeto. Sim. Mas, por uma conversa inicial nossa, eu vou te mostrar rapidamente aqui. Tá certo. Então, nós temos aqui um subsolo. O projeto do Guilherme é um projeto ousado e muito interessante e merece um aquecimento solar. Isso com certeza vai trazer muita economia de energia para ele. Bom, Raio, então é isso. Aqui você tem uma planta do telhado onde você vai ver a colocação onde a gente das placas, coloca, né? Os coletores, né? Ok. Diante disso, Guilherme, a gente tem algumas opções, né? Vou confirmar mais algumas informações com o Corello lá, mas a gente tem a opção de ou separar esses sistemas para ficar para cada uso ali das suítes e da cozinha, ou a gente pode estar unificando em um sistema só. A parte dos coletores, eu vou fazer uma visita lá para estar avaliando onde vai ser a posição do norte da casa. Sol, né? Isso é muito importante, alturas, para estar vendo qual modelo vai dar certo lá, encaixar pro teu projeto. Tá ótimo. E eu tô muito impressionado, achei que você fosse um representante, mas não, é tudo fabricado aqui mesmo. Não, sim, a gente fabrica aqui, né? Estamos ao lado de Ribeirão Preto, né? Bem próximo, a gente tem toda a fabricação aqui. Vou te mostrar lá também, para você ver a qualidade. Sim, claro. Para você ver a qualidade do produto, como é feito e ter a certeza do equipamento que você está levando para sua residência. Tá ótimo, muito obrigado. Tá certo? Beleza. Vamos lá visitar a fábrica agora para você conhecer. Vamos lá.